Amigos tolkienistas, vamos todos cooperar com a petição para que o livro Biografia de J.R.R. Tolkien, de autoria de Humphrey Carpenter, seja relançado no mercado brasileiro. 24 anos é um tempo demasiadamente longo para que um livro tão importante fique longe das prateleiras. A cooperação de todos é muito importante. Obrigado!